De hockeymannen wonnen net geen brons. En datzelfde gold voor de zeilsters in de 470-klasse. Ze stonden er behoorlijk kansloos voor, maar werden uiteindelijk na de medal race toch nog vierde op één punt van het brons. Afrodite Zegers en Anneloes van Veen. Ze hadden dus een wondertje nodig en dat wondertje kwam er net niet in de Guanabara Bay. En daar ontmoette onze verslaggever Sven Driessen van Carioca TV deze vader en zoon. Hola, hola, hola. Hola, galera. Via de Carioca TV, Thais Olímpica de Rio de Janeiro. Eu sou Alexandre Haddad, tenho 30 anos trabalhando no mar, velejando com a equipe olímpica brasileira. Bons ventos para a Carioca TV. Parabéns, Orlando. E hoje tenho um grande prazer de ver meu filho dentro dessa equipe olímpica que vai disputar os Jogos Olímpicos aqui em 2016. Você dobra ela daí para cá ou daqui para aí? Meu nome é Henrique Haddad. Tenho 28 anos, velejo desde os 8 anos de idade, muito por influência, né, dessa pessoa que está aqui no meu lado, que é o meu pai. Eu creio que o Henrique devia ter 13 anos, mais ou menos. Acho que a primeira vez que o Henrique saiu do Brasil com a equipe olímpica, nós estávamos disputando a regata tradicional, a regata de Spa, em Medemblik, na Holanda. Toda uma vida dentro d'água, os barcos, casa, ali em Medemblik e Andaik, por exemplo, são cidades que foram muito, acho que influentes na minha vida também, porque hoje moro dentro de um barco aqui no Rio de Janeiro. Vocês veem, são 5 medalhas em 6 Olimpíadas do Thorben, 5 medalhas em 6 Olimpíadas do em 5 Olimpíadas do Robert. Robert, para mim, ele é um dos maiores atletas da história do esporte. Ele tem a oportunidade agora de ganhar a 6ª medalha em 6 jogos. Isso. Mas, infelizmente, aqui no Brasil, a gente não tem, acho que as pessoas não têm essa noção de quem eles são e quem eles representam, não só para a vela, mas como para o esporte mundial. Mas a gente pode comparar o Robert e o Thorben ao Pelé, ao Senna, né, ao Guga. Você vê aqui onde vai ser a Raia Olímpica, a Baía de Guanabara, um local ótimo, isso aqui é um verdadeiro. A gente sabe que o que influencia diretamente na regata, eu como velejador do Brasil, eu nunca tive nada, né, nenhum problema de saúde, não que eu saiba. Né? Eles vão maquiar essa baía para os Jogos Olímpicos, mas na minha opinião, eu acho que o que tinha que ser feito era agora um projeto a longo prazo, começar agora, para daqui a 10 anos a gente ter essa baía despoluída, como eles conseguiram despoluir o Tâmisa e outros tantos lugares no mundo.